Nas últimas aulas estávamos trabalhando a raspagem tesourinha, né? A gente chama de scissor sweep, às vezes, né? Algumas pessoas chamam desse nome. Finalizando no armlock ou no estrangulamento, tá? Hoje a gente vai usar o mesmo conceito, mas com uma outra pegada. O conceito da raspagem tesourinha é fazer essa força, né, cruzada. Mas essa mão que vai na gola, ela faz uma torção também nessa cintura escapular do adversário. Então, hoje a gente vai trabalhar de uma forma diferente. Ao invés de começar com a guarda fechada, nós começaremos esse posicionamento com o pé lá no quadril do meu adversário, tá? Antes de mais nada, eu preciso sempre, é a mesma referência das outras posições, sair da frente do meu adversário. Então eu faço uma leve fuga de quadril aqui, tá bom? Entro com o pé lá no bíceps. Nós vamos chamar isso aqui ou de spider guard, ou pé no bíceps, ou guarda-aranha. É tudo a mesma coisa. Um erro comum é quando as pessoas colocam peso, o pé na linha do ombro, tá? Imagina que eu estivesse colocando o pé na linha do ombro. Isso aqui não gera tanto controle. Haja visto que o centro dele é muito forte. Então eu vou lá para uma extremidade, que é na articulação. Tá bom? Até algumas pessoas ensinam a colocar esse pedacinho aqui bem na articulação dele lá, tá? Segundo ponto é, eu vou, e lembra, essa fuga de quadril que eu fiz, ela foi lateral, não foi me afastando do meu adversário. Cuidado com esse detalhe, tá? Fiz esse movimento, vou usar novamente aquele cotovelo de praia e abrir o meu corpo, tá? Então, quando eu puxar o meu corpo aqui para trás e puxar o cotovelo de praia, ele já começa a perder o equilíbrio. A minha perna vai lá embaixo, tá vendo? E eu concluo este movimento. Da mesma forma que nós fizemos no outro exercício. Desta vez, nós já vamos subir novamente para o armlock. Então eu não vou soltar a manga dele. Eu só vou tirar o meu pé, começo a subir. E o meu joelho sobe no chão da mesma forma que o outro. Trago o braço dele para cima. Notem que eu não soltei ainda ambos os braços. Levo o peso sentido as pernas dele. Passei a minha perna fazendo pressão do meu joelho um com o outro. E aí sim eu consigo concluir, finalizar com essa chave de braço, tá? Um, dois, ó, três. Saio. Quatro, o joelho tá no chão. Subo. Fechando a perna, passei. Armlock. Tá bom? Vamos praticar? Um, dois, sai.